chegar ao final de um dia em que conseguimos reunir praticamente 800 alunos para caminhar por cidades e comunidades sustentáveis e ver o entusiasmo e a dedicação e a alegria com que caminharam é de facto muito gratificante. Estamos todos de parabéns, nomeadamente os nossos jovens que acreditam que é possível mudar muitos comportamentos e atitudes que não têm de facto beneficiado o nosso mundo. É de enaltecer o trabalho dos professores que de braço dado com os seus alunos caminham juntos para esta mudança global. É de enaltecer as direções dos agrupamentos de escolas que abraçaram este projeto desde o primeiro momento e é de congratular o município de Vila Franca de Xira por arriscar numa educação diferenciadora em que traga o mundo para dentro da sala de aula e que permita reunir estes jovens com esta grande mensagem: mãe, pai, eu não quero viver em Marte. Onde haja lugar para todos é fundamental e a juventude, acima de tudo, sabe que esta mudança vai começar com esta caminhada. Every night I'm going on the grid, texting back, I want you. Hit you up, I'm on the other side, I miss you, miss you. Take you off, I came here way too strong. Cannot keep it low key. Got me drugged, your pheromones hit the roof. Auto, your taste. It's really a bad reception out there. Where you heading? Why ain't gravity pulling you in closer to me? I've lost you. And you're off my radar now. I've lost you. Telling you that I need you, but you're off my radar now. Found myself in between the lines, underneath your bed sheets. It started fun, but now I'm into deep into this flow. A zero sum game that I will lose. There's no sipping past it. Every time you walk away from me, I want you. How could I want you more? Or when did I lose my perspective? Oh God, have I lost it? But my cravings for you so shameless. Can't get enough. Bem, para nós fazer parte do Walk the Global Walk é basicamente ter a oportunidade de, através da marca PSP, demonstrar que acreditamos nos valores, na consciência, na forma construtiva como devemos olhar a vida e fazer das nossas pegadas, pegadas ecológicas. Hoje somos fruto de uma sociedade cada vez mais voraz na forma como tenta dar, entre aspas, cabo dos recursos naturais do nosso planeta e todos os dias temos a capacidade de diminuir de forma sustentável esta pegada ecológica. Nós estamos todos aqui reunidos hoje para fazer a caminhada pelos ODS. Estamos aqui para lutar pelos ODS, estamos aqui a lutar por um mundo melhor, por um país, por uma Europa, por eventualmente um mundo com uma melhor sustentabilidade. Estamos aqui no Festival da Juventude, num evento com grande dinamismo com toda a gente, com todos os alunos. Estamos a ser recebidos bastante bem aqui e todos nós queremos a mesma coisa, todos nós queremos simplesmente uma melhor educação, maior justiça. Nós queremos simplesmente um mundo melhor para toda a gente.